Zé Beca Preto, aceita receber Gonguita Cabassa como sua legítima esposa? Sim, aceito. Gonguita Cabassa, aceita receber Zé Beca Preto como seu legítimo esposo? Sim, aceito. Então eu vos declaro marido e mulher até que a morte vos separe. Amém. Me mordeu na bochecha, me arranhou na cintura. Me tocou muito bem, se fala daquela e basura. Me regou toda louca, me arranhou na botinha. Por inveja de um pastor. Hoje eu não quero mais casamento, eu não quero saber de aliança, de marido, nunca saber de nada. Vai beijar. Alô, pastor. Alô, Gonguita. Pastor, eu já não quero mais ficar casada com o Caprico. Calma, minha filha, o que que se passa? Caprico me maltrata. Separação? Tá bom, eu venho já pra aí. Mas meus filhos, vocês têm a certeza que vocês querem o divórcio? Sim! Eu quero separação, essa vai na mãe dele. Eu também quero separação, papá. Mas é mesmo o divórcio que vocês querem? Sim! Tá bom, vamos orar. Uou, Senhor! Santo Deus! A tua palavra diz que só a morte é que pode lhe separar. Então, Santo Deus, mata, Senhor! Pastor, sua mãe. Ei, pastore. Vocês querem mesmo o divórcio? Sim. Tá bom, então eu tenho aqui algo que vai trazer separação rápida. No vosso lar. Eu tenho aqui essa katana, vocês verem afiada. Essa katana, você vai dar uma katanada nela ou você vai dar uma katanada nela. Isso é rápido, não demora. E também temos aqui esse veneno aqui. Mata-mata. É só segundos. Basta beber um pouco, já está. Vocês querem mesmo divórcio? Não. Não querem divórcio? Não. Casamento é algo sério. E só a morte é que vos separa.